Bem-vinda à Rádio Olhos d'Água. Eu gostaria que você começasse se apresentando para os nossos ouvintes. Quem é Luca Andrade? Ok. Bom, primeiro, Mima, né, Djalma, muito obrigada pelo convite. E Luca Andrade, ela é uma menina que aos 3 anos de idade se deu esse nome. Ela era até então Maria de Lourdes Martins de Andrade. E segundo a minha mãe, ao entrar ali para o jardim de infância, enfim, né, naquela época, eu me apresentei como Luca Andrade. E ficou Luca Andrade desde então, e eu sou Luca Andrade, inclusive profissionalmente. Sou psicóloga de formação, sou mineira, mas moro no Rio de Janeiro há 33 anos e tenho 2 filhos, belos, homens lindos e maduros já. Enfim, e sou coach executiva há mais de 15 anos, há quase 20 anos. Legal, Luca. E para o nosso papo, Luca, vamos começar então falando sobre relações sociais e pandemia, que é uma coisa que está muito em voga. Eu fiz uma entrevista recentemente com uma amiga nossa que está morando fora do Brasil, e a gente começou já esse papo a respeito de pandemia. E eu queria dar continuidade contigo, que nos ajudasse a compreender melhor essa questão das relações sociais e pandemia. O que que está acontecendo hoje no mundo com relação a isso? Ok. Bom, as relações, elas adquiriram um aspecto exacerbado do que a gente vê acontecer normalmente, né? Eu gostaria aqui de ressaltar alguns pontos, assim, tanto no âmbito familiar ou do convívio onde a pessoa está, né, em isolamento, no trabalho e até virtualmente. O que a gente vê acontecer, que a psicologia de grupo até trabalha algumas questões nesse sentido, é que, no primeiro momento, a gente tem essa cordialidade. Então, começamos a conviver ali no âmbito familiar, todo mundo muito junto, muito próximo. Então, há uma certa cordialidade. No trabalho também, a comunicação, todo mundo diz que a comunicação ficou ótima, maravilhosa, todo mundo se comunicando virtualmente, pelo WhatsApp, etc. E, enfim, até mesmo pela própria internet, né? Assim, lives assim bombando para todo lado, muita conexão entre as pessoas. E chega um determinado momento que, principalmente no ambiente familiar, onde nós estamos com relações físicas mais próximas, essas relações começam a ficar mais ruidosas, estremecidas. Isso é um processo comum do grupo? Sim. E foi exacerbado na pandemia. E exacerbado tanto pela rapidez com que aconteceu esse processo, quanto pela intensidade. Por quê? Nós até então estávamos naquele convívio cordial, até que começou um determinado momento, eu me senti invadida pelo outro, porque eu não tenho muito espaço, aí eu estou aqui na mesa, aí a minha mesa de almoço, eu estou trabalhando. E aí, o trabalho se mistura com o almoço. Então, começa a haver uma invasão de ações, de hábitos, e somos pessoas diferentes. Então, essa invasão começa a ser um incômodo, porque nós, seres humanos, precisamos sim do nosso espaço. E quando nós sentimos que esse espaço está sendo invadido, nós nos defendemos. E a defesa é ou a gente reagir ou a gente se encolher. Né? Porque nós precisamos, para nossa sobrevivência psíquica e até física, né? Haja visto o aumento da violência doméstica, né? Que a gente teve na pandemia. Então, assim, nós precisamos dessa defesa, tanto física quanto psíquica, para nos mantermos vivos e sobrevivermos. Então, quando essa convivência próxima ela aumenta, ela gera um ruído maior e estremece as relações. Aí você fala, mas virtualmente nós não vemos isso acontecer. Não necessariamente, né? Se assim, eu tenho tido relatos de pessoas que eu atendo no coaching e também na terapia, que mesmo virtualmente a intensidade da comunicação ela começa a ficar estremecida. Então, eu já não estou falando tanto, eu já estou me sentindo, a toda hora a pessoa me liga, não tem mais horário de trabalho, as pessoas trabalham, né, assim, 18 horas por dia, só dormem, mas não mais, assim, eu não sei a hora que fulano almoça, então eu ligo na hora do almoço dele, por aí vai. Então, há também uma invasão.
Agora, é importante a gente salientar que essa invasão acontece porque nós também fazemos isso acontecer. Nós deixamos isso acontecer de algum modo, né? Em nome de uma relação. E por que que isso acontece virtualmente? Nós estamos distantes. Então, o distanciamento, ele nos dá maior controle dessa comunicação. Eu não sou invadida se eu não quiser, né? Eu posso deixar cair, isso já havia acontecido. A pessoa, ou caiu a conexão, e aí eu paro de falar, né? Ou seja, eu tenho que recomeçar, etc., né? Ou eu não respondo aquela mensagem de WhatsApp na hora que ela me chega, né? Então, assim, há um controle um pouco maior. E além desse controle maior, as emoções, elas não são tão intensamente vividas virtualmente quanto elas são presencialmente. É nítido que quando eu estou na presença de uma pessoa que está irada ou enfim, com muita raiva de alguma coisa, eu sinto essa raiva no corpo dela, na expressão dela. Quando eu enxergo isso na tela, eu enxergo, né? Mas eu não sinto fisicamente. Então, a presença física, sim, exacerba essa questão emocional e dificulta ainda mais as relações quando elas estão muito próximas e muito mais íntimas, quando estamos todos dentro do ambiente, né? Tá, então No ambiente. vamos ver só se eu entendi aqui, Luca, até porque eu preciso às vezes dar uma paradinha para tentar, vamos dizer assim, e pegando as pequenas peças desse quebra-cabeça que você está falando para a gente montando, né? Você está me falando, então a primeira coisa é que com a situação que a gente vive hoje, se está acentuando as relações devido ao próprio desgaste, você está em convívio por muito tempo, e que há uma diferença entre esse desgaste quando ele se dá fisicamente, onde você está diante das pessoas ali o tempo todo dentro da casa, e que isso às vezes leva mais tempo para acontecer quando você está num ambiente virtual, porque você teria mais facilidade e controle, se é que a gente pode chamar assim, de interromper uma determinada situação que seja um pouco mais difícil de lidar, como desligar o computador, por exemplo. Mas aí a pergunta que eu te faço é o seguinte: pelo que a gente está percebendo, tem havido um número maior de violência, principalmente violência doméstica com relação à mulher e com relação também a idosos, né? O que eu queria pegar contigo agora seria mais a solução do problema do que identificar o problema, porque a gente já sabe que o problema existe, né? A gente já consegue identificar isso. Como é que nós podemos ajudar as pessoas? O que que a gente pode dizer para as pessoas que é o melhor caminho para ela tentar fazer com que isso não ocorra no seu cotidiano, no seu dia a dia? Como é que a gente consegue sair desse turbilhão de emoções que você está ali trancado o dia inteiro, a semana toda, a mulher, o filho chorando, criança fazendo cocô nas fraldas, o velhinho passando mal? Você está no meio da loucura dentro da sua casa. Então, o que é que a pessoa pode fazer para reduzir esse nível de estresse? Então, o primeiro passo é, primeiro, a gente entender que somos pessoas diferentes, né? Ter consciência dessa diferença e que eu não posso desejar que o outro seja como eu sou, isso é ponto pacífico. Isso é necessário para todo e qualquer relacionamento, seja ele num convívio normal ou num convívio de mais estresse, né? De mais proximidade e intimidade. Então, esse é o primeiro passo. E o segundo é a gente se dar conta de que o que acontece é a minha percepção. A realidade, para mim, na verdade, a minha leitura sobre o fato. Que eu falo, não, mas isso é realidade, né? Essa realidade que eu estou falando, que eu estou assumindo que é realidade, na verdade, é a minha percepção que tem N influências. Né, para eu ter percebido aquele fato daquela forma. E a pessoa pode perceber o mesmo fato de uma forma diferente. E é justamente aí que as situações difíceis acontecem. Porque eu quero que, na maioria das vezes, é muito mais fácil nós lidarmos com pessoas que pensam igual a nós, que têm os mesmos hábitos, os mesmos gostos, porque é mais fácil de relacionar. Quando eu lido com alguém diferente, eu tenho que me dar ao trabalho de ser empática, né? E a empatia é um aspecto essencial para o relacionamento.
E a empatia que eu digo é, eu tenho que ter um mínimo de vontade de buscar entender qual é a percepção do outro sobre aquela situação. Então, na solução de uma situação difícil em casa, que não é extrema, como no caso de uma violência contra a mulher, etc., mas numa situação corriqueira, né, o primeiro passo é eu chegar para a pessoa e falar o seguinte: olha, o que eu vejo que está acontecendo é isso. E narre o fato. Faça uma narração daquilo que você vê que está acontecendo. Isso é um ponto muito importante, porque a partir desse momento o outro vai enxergar que você está vendo aquela situação, até ao narrar o fato, você está vendo aquela situação de uma determinada forma. Então, diga o que você vê que está acontecendo e fale como é que você está se sentindo com relação àquilo. E aí pergunte para a outra pessoa: como é que você vê que está acontecendo? Você enxerga da mesma forma? Como é que você está se sentindo? E aí vem a terceira pergunta: o que que nós podemos fazer para melhorar essa situação? Ou até mesmo assim, o que que você quer? Porque às vezes eu quero uma coisa e o outro quer outra. E a gente está achando que o outro quer a mesma coisa que eu, né? Uma outra situação interessante é que o outro dá uma resposta e eu enxergo aquela resposta e sinto aquela resposta como se fosse uma reação ruim. Então, eu vejo naquela resposta do outro uma intenção e que, na verdade, não era efetivamente a intenção do outro. Então, por isso, Emílio, que o diálogo é fundamental nesse momento. Mas um diálogo em que eu saiba e eu me coloque ali como uma pessoa consciente, que eu também tenho alguma contribuição para aquela situação estar acontecendo do jeito que está, né? O Nós Lucas. somos todos responsáveis, né, em certa forma, pela situação que estamos vivendo. O Lucas, Diga. mas me diz uma coisa. Nós vivemos hoje numa sociedade que é muito individualista. O tempo todo, a sociedade nos cria para sermos indivíduos cada vez mais fechados, né? O exemplo que você está me dando, e que é. Isso é compreensível para a maioria das pessoas, a meu ver, exige um certo grau de maturidade, porque você abstrair de que há uma possibilidade de que as coisas não sejam do seu jeito, né, isso exige da gente uma visão muito madura, né? A tendência é que você acha que você está certo e que o outro está querendo lhe sacanear, né? Isso. Qual é o exercício que a gente pode fazer para ter esta capacidade de poder estar diante de alguém e assumir que aquela situação que está sendo ali tratada possivelmente é algo que eu não esteja, que não seja a visão correta minha. Quer dizer, há um outro momento ali que eu estou dizendo para mim mesmo: peraí, isso pode não ser da maneira que eu estou imaginando. Então, isso, na verdade, é o que antecede você buscar essa solução, né? Como é que a gente. Que prática é essa que a gente pode ter para chegar a esse ponto de maturidade? Realmente tem tudo a ver com maturidade, né? E a maturidade está relacionada a você ter consciência, né, de si mesmo, do que você consegue fazer, das suas limitações e das suas capacidades. Agora, um exercício que eu acho que é muito interessante, eu costumo brincar com as pessoas: parem de usar o carro e peguem um helicóptero, né? Obviamente que metaforicamente, né? O que que eu quero dizer com isso? No, um exercício importante é você se distanciar da situação. Você está aqui vivenciando aquela situação difícil com alguma pessoa, aí seja no trabalho, em casa, onde quer que seja. E você procurar enxergar isso do alto, com distanciamento. E se faça a pergunta: se eu fosse uma terceira pessoa que estivesse olhando essa situação, o que que eu diria a respeito dessa situação? O que que eu diria a respeito da Luca? O que que eu diria a respeito do fulano? E aí você pode ter uma visão, começa a ter uma visão de si mesmo naquela situação. Então, o exercício de pegar o helicóptero, e eu digo helicóptero porque o helicóptero é bom, porque muitas vezes você tem que subir e depois você tem que voltar para a situação, né?
Então, esse é um mecanismo de aprendizagem muito grande e que é, mas qualquer pessoa pode fazer, qualquer pessoa pode fazer. Isso independe do grau de escolaridade, do grau de conhecimento da pessoa. Basta apenas, todo mundo consegue enxergar o horizonte, Mina. Todo mundo. É como se você enxergasse o horizonte. Ou todo mundo já viu uma peça de teatro, nem que seja na praça da sua cidade, né? Um show ali. É como se você estivesse enxergando um show. É esse distanciamento que é necessário. Porque aí você vai se ver como você está respondendo, se escute falando o que você falou. Então, esse exercício é muito bom. E um outro ponto importante é que nas relações, muitas vezes, quando a gente entra no embate, a gente não quer perder, né? Então, e isso é uma defesa que nós humanos temos, assim, queremos sobreviver e para sobreviver nós aprendemos no, na, na nossa educação, aí eu não estou falando de pai nem de escola, eu estou falando do nosso crescimento, né, educação informal, tal, que nós precisamos ganhar. Nós não podemos ser perdedores. Isso aí, um perdedor entre aspas, né? Então, essa noção de você não poder ser um perdedor também é um grande impactador na boa convivência, no bom relacionamento, né? Porque o perdedor carrega consigo, essa palavra, um preconceito enorme, um juízo de valor muito negativo. E precisamos contornar essa situação, porque não tem perdedor numa conversa. Num diálogo, existem duas pessoas e não é quem sai ganhando. Então, muitas vezes eu também estou naquela relação porque eu quero ganhar, né? Eu preciso ganhar. Ou porque eu sou um competidor que quero estar sempre no primeiro lugar, ou porque eu não quero errar, ou porque eu quero ele estar sempre me dando bem, porque se eu não me der bem, ele não vai me amar, né? Eu posso ser rejeitada. Enfim, então há uma série de outras possibilidades e aprendizados que a gente deve fazer para entender o que é que me faz agir dessa forma nessa relação, né? O que que está me impulsionando para esse tipo de reação? O que que eu perco e o que que eu ganho agindo dessa forma? São algumas perguntas que a gente pode se fazer para se ver, né, naquela relação difícil, naquela situação difícil, e o que que eu preciso fazer para modificá-la, né, para transformá-la, pelo menos na parte que me cabe, né? É claro, há relações que são inviáveis. A outra pessoa era uma pessoa muito difícil, por mais que eu me empenhe, não, a relação não é possível. Não estou falando que somos todos milagrosos, assim, né? E a gente não é capaz de mudar o outro se o outro não quer se mudar. Então, é claro que todos temos limites ali, mas a nossa parte nós devemos fazer. E é minimamente a gente tem que ter consciência, uma percepção clara do que eu estou fazendo para produzir aquele tipo de reação. Legal. E uma coisa até que eu queria comentar contigo. Muitas vezes eu ouço alguém falar assim: não, eu investi muito nesta relação. E a palavra investimento sempre me causa um certo. Me deixa um pouco transtornado, porque eu sempre considero essa palavra investimento uma coisa que está relacionada muito a dinheiro, economia, né? A você pôr algo para ganhar algo, né? E eu sempre imaginei que as relações, elas não são algo que você faz para ganhar como indivíduo, você faz sempre para ganhar como um coletivo. Então é você com alguém aí ganha algo, né? Porque quando se une a alguém, você, na verdade, você está criando um outro ente, né? Um ente coletivo, que é você, mas eu e ela, né? Ela e o companheiro. Então, o que eu acho interessante nesse papo, né? É que eu fico imaginando que talvez o melhor caminho para você poder olhar para uma situação e poder abstrair, fazer esse distanciamento, como você sugere, né? Seria você tentar olhar qual é, naquele momento, o melhor caminho para os dois, e não para o que você está imaginando ou pensando que é o certo ou que é errado. Mas, espera aí, isso aqui é o melhor para nós dois? De repente, será que não tem aqui uma outra alternativa, né? Em vez de ser simplesmente uma visão do que eu,
como é que eu faço para eu estar certo, ou se ela está errada, ou se há aqui alguma situação nesse sentido, né? Bom, mas isso aqui foi só um voo meu dessa tua fala. E que tem tudo a ver com o que eu estava comentando, né? Está estreitamente relacionado a isso, porque quando a pessoa fala, eu investi tanto nessa relação, aí a pergunta é, ela investiu para fazer com que o outro seja como ela quer que o outro seja com ela, que aí ela não investiu na relação, ela investiu em fazer com que a relação aconteça do jeito que ela quer, né? Então, assim, o que, que é esse investir, tá? Então, pode ser isso, e aí o foco está nela. É aquilo que eu falei, assim, a gente não quer perder, né? Porque muitas vezes a gente tem receio numa relação de se perder no outro, né? O que é isso? É, se eu ceder muito, se eu criar essa relação como você trouxe, né? E eu também trouxe anteriormente, de nós conversarmos e vermos o que o outro quer, o que eu quero e como podemos, né, buscar o melhor disso. Algumas pessoas sentem que se elas não ganharem, elas se perdem no outro, eu perco a minha identidade. E ao perder a minha identidade, o receio de perder a identidade, melhor dizendo, o que que eu faço? Eu afasto o outro, ou eu engulo o outro. Então, eu vou sempre nesse movimento, ou de afastar, ou de engolir. Nunca é uma relação, né? Uma troca, um diálogo, né? Porque o diálogo é isso, né? Essa troca, esse interrelacionamento. Então, o investir também me dá essa sensação, essa mesma sensação que você falou que dá em você, né? Também. Tá. Olha só, Luca, considerando todos esses fatores que levam as pessoas a terem essa dificuldade nesse relacionamento, nessa tensão que se cria por conta da pandemia, de não estar tendo o espaço adequado, né, o tempo adequado, até para poder vazar um pouco essas emoções, né? Você não diria que o medo é um dos fatores, né, que pode estar interferindo nesse bom relacionamento das pessoas? Sim, e são vários medos, né, que a gente pode abordar aí nessa relação, né? Um dos medos que eu tenho visto e escutado muito é o medo de errar, né? Como é que eu vou me relacionar de uma forma errada com essa pessoa? Eu vou me relacionar de uma forma errada com a minha gestora? Enfim, eu vou fazer algo errado que não é para fazer, né? O medo de errar é um medo muito sério e muito vivo, né? E ultimamente a gente tem escutado falar muito disso, né? E é interessante porque é uma coisa que vem de muito tempo. Né? Nós somos criados, quase que instruídos, né, para ter medo de errar. Então, a educação que nós recebemos, ela acaba corroborando muito esse medo. A gente aprendeu muito que não pode fazer isso, que é errado, e aí, né, vem o castigo, vem a dor, né? E muito antes, pelo contrário, a gente poderia ter sido criado com uma visão mais positiva do que é para fazer e não do que não é para fazer. Mas, enfim, é em geral assim que a educação acontece, né? Se você não tira uma nota baixa, você é burro, você é incapaz, enfim, você não passa de ano idem, se você não tem um bom desempenho na empresa, ou se você não fala bem, você também não tem a competência, ou se você não se relaciona bem, é porque você está errando naquele relacionamento. Então, o medo de errar, ele perpassa várias searas da nossa vida, várias áreas da nossa vida, e o que está por trás desse medo de errar é o excesso dele. Porque, por um lado, ele é sadio, né? O medo de errar, ele me defende e me protege. Se eu falar de uma forma muito, enfim, enraivecida, muito sincera, né, me declarando completamente para a pessoa, eu posso falar o que a gente brinca assim, no meio corporativo, de sincericídio, né? É o suicídio de tanto sincerismo, né, de tanta sinceridade. Então, assim, eu posso realmente errar na medida, né, da minha fala. Então, o medo de errar sadio, ele nos preserva.
tanto no relacionamento, na invasão do outro e tal. Então, isso é muito bom. Ele é uma questão de sobrevivência. Agora, ele é paralisante a partir do momento em que eu vejo que tem uma situação que eu posso falar, que eu posso agir de uma determinada forma, que posso vir a errar, mas eu não faço com medo. E, em geral, tem dois aspectos muito salientes que ressaltam nessas situações. Ou é o desejo da pessoa de querer agradar muito o outro, fazer o que o outro quer que eu faça, ou, né, o perfeccionismo. Eu não posso errar de jeito nenhum, né? É claro que não são apenas esses dois causadores desse medo paralisante, mas nós somos muito mais que isso, né? O homem, graças a Deus, não somos binários. Mas esses são dois fatores que são muito comuns e que acabam acarretando muito esse medo de errar, que é paralisador, né? O que está por trás desse medo paralisador é nós pensarmos o medo como, desculpe, o erro, como um julgamento que é algo que não vai ser bom para mim e que não é bom para o outro. Então, o erro, ele carrega consigo um juízo de valor muito forte, um julgamento negativo muito forte. É o conceito do erro que está perpassando todo esse medo que nos paralisa, né? Se nós enxergarmos o erro como uma possibilidade de melhoria, tudo muda, né? Aí eu posso ser capaz de fazer algo a respeito. Tem um estudo, Mima, muito interessante, que foi realizado há muito tempo, no século passado, né? Século passado parece que tem 100 anos, mas nem tanto. Foi fins do século passado, na década de 80, lá em Stanford, que foram pe pessoas pegaram na escola, no Instituto de Psicologia lá, pegaram dois grupos de jovens e falaram assim para os jovens: os jovens performaram lá, fizeram uma atividade, tiveram sucesso, e um grupo, eles deram um retorno falando assim: vocês tiveram sucesso porque vocês são inteligentes, pela sua capacidade intelectual. Para um outro grupo, eles deram o retorno da seguinte forma: vocês tiveram sucesso porque vocês se esforçaram, vocês se empenharam e conseguiram. Depois do tempo, pegaram esse mesmo grupo, não muito tempo depois, eles pegaram esse mesmo grupo de pessoas, logo assim, um curto tempo depois, para fazer outro experimento e falaram: olha, agora vocês têm um desafio maior e vamos ver como vocês se saem. Qual foi a reação? O grupo integral dos jovens que tiveram o retorno de que eles tiveram sucesso porque são inteligentes e têm muita capacidade intelectual, eles não aceitaram o desafio. O grupo que teve o retorno de que eles se empenharam, se esforçaram e conseguiram, aceitaram o desafio. Né? O que que isso nos mostra? Que quando eu passo para uma pessoa um modelo fixo, olha, você é inteligente, você é burro, isso gera uma conceituação de que eu sou assim. E aí não me dá a possibilidade de crescer e de ser diferente. Quando foi dado o retorno para aquele grupo de que eles se empenharam e aí conseguiram, né, eu estou instigando naquelas pessoas de que elas são capazes de qualquer coisa, não é por causa de uma coisa fixa. É claro que não ficou só nesse experimento. Esse experimento foi o pontapé inicial desse estudo, né? Esse estudo foi uma conclusão de uma série de pesquisas e, enfim, estudos que foram feitos para se tirar essa conclusão. Eu estou dando aqui muito superficialmente, né, esse embasamento. Mas a conclusão foi essa, né? Assim, o cuidado que nós temos que ter com as pessoas com as quais a gente conversa, e principalmente com relação ao erro, de não colocarmos como um conceito fixo, né? De que, olha, é isso, você é burro, você não consegue, você erra sempre, porque quando nós damos um conceito fixo, nós criamos naquela pessoa um engessamento do aprendizado. E aí ela não consegue se desenvolver. A partir do momento que eu passo a dar a ela a sensação
e a possibilidade de que ela é capaz, né? Que ela errou. Ok, é importante reconhecer o erro, sim, né? Olha, foi feito errado, você errou. Então, o que que a gente precisa fazer agora? Então, vamos lá, você conseguiu fazer de outras vezes, como é que você fez? A partir do momento que eu começo a trazer para a pessoa a capacidade dela de se empenhar, se esforçar e conseguir, ela é capaz de superar os erros, isso superar, independente de ser erro, de fazer cada vez melhor, né? Então, eu acho que isso vai uma dica para as nossas relações, para a educação dos filhos e para a gente lidar, inclusive, com pessoas sênios, com pessoas mais velhas, né? Porque a gente acha que é mais velho e que não consegue mais, né? Então, oi. Luca, uma questão que eu acho que é de ordem prática e dessas coisas que a gente está falando a respeito do medo, eu acho que a gente poderia tentar ajudar, principalmente as mulheres, que hoje são as que mais sofrem a violência doméstica, né? A gente sabe que muitas dessas mulheres não conseguem, às vezes, sair da relação, não conseguem ir adiante nas suas vidas, porque elas sentem temor, muito medo. Medo por conta da impossibilidade de sobrevivência, medo por conta de não ter noção do que vai acontecer com ela se ela sai da relação. Então, tem vários medos envolvidos nessa coisa da violência doméstica, né? Então, qual seria. Eu sei que é uma pergunta difícil, né? Se você achar, inclusive, que não é possível responder, a gente até tira isso aí na edição da nossa entrevista. Mas qual seria o conselho que a gente poderia dar para uma mulher dessas que está no meio de uma relação que não é sadia, ela está sofrendo com a violência doméstica, ela tem um companheiro que não a respeite, que de alguma forma é violento com ela, com os filhos, né? O que que a gente poderia dizer para essa mulher para dar a ela um incentivo, uma luz para que ela possa vencer o medo? Deixar aqui porque tem um helicóptero passando por aqui. Ah, bem, o primeiro ponto que eu acho importante é que essas pessoas que sofrem violência, elas internamente elas estão debilitadas, né? A autoestima em geral é baixa, elas não têm uma autoconfiança suficiente para poder superar essa situação e sair dessa situação. Então, assim, existem esses grupos de apoio, etc. E o que que esses grupos trabalham, né? E o que que é importante que a pessoa se dê conta de que ela é capaz. É justamente desenvolver essa forma de pensar. Eu consigo, né? E uma dica é, faça uma linha do tempo da sua vida de coisas que você já conseguiu, a pessoa já conseguiu, né? E para ela poder resgatar a fortaleza dela, porque todo mundo tem as suas fortalezas e tem as suas limitações. Então, é muito importante, nesse momento, eu me fortalecer, a mulher se fortalecer. Então, uma dica é, vou fazer uma linha do tempo e falar assim, o que que eu consegui? Independente dessa pessoa que está aqui, né, me violentando, né? Quais foram as minhas realizações, o que que eu fiz de bom, o que que eu fui capaz de andar de bicicleta, eu fui capaz de me casar, né? Não era assim, era diferente. E aí é resgatar o que que dessas capacidades para ela conseguir essas realizações, quais foram as capacidades que ela teve, né? Para poder fazer isso acontecer. Ah, então eu consegui me casar. Eu fui capaz de me posicionar, né, de dizer um sim naquele momento. Eu fui capaz de sair da casa dos meus pais e vir morar e trabalhar e conseguir fazer aquilo que eu quis. Então, em algum momento da vida, todo mundo já tem uma experiência que deu certo. E é resgatar essa capacidade dela, entende? E me diz uma coisa, Luca, agora aproveitando o ensejo, que diabos é esse negócio de coaching? Explica pra gente, o que que é isso? Coaching. Pois é, hoje em dia tudo é coaching, né? Assim, coaching disso, coaching daquilo e etc. Traduz pra gente coaching, em português, o que que significaria coaching? Olha, a tradução específica de coaching é treinamento. Coach veio de uma palavra americana que é o treinador,
né, daqueles, do esporte e tal, de tênis, de, enfim, qualquer treinador de esporte, eles chamam de coach, tá? Mas a palavra coach em si, ela vem da palavra inglesa, que fazia referência aos tempos antigos, inclusive que é em português a gente tem, que é o coche. Lembra do coche? Né? É que era antigamente aqueles carros que levavam as pessoas de um lugar ao outro, né? Então, isso é de origem inglesa, essa palavra também, o coche e tal. A metodologia que nós chamamos de coaching, né? Ela foi, então, trazida dos esportes, desses treinamentos, desses treinadores de treinamento de esportes, com origem também nessa, na, no significado da palavra, eu vou tirar você desse lugar e levar você para um outro por meio desse coach, que era essa carroça, né? Era o nome da carroça. Então, assim, o que que significa essa metodologia? É você fazer com que a pessoa tenha um objetivo e você vai ajudá-la a sair do ponto X, chegar no ponto Y. Ou seja, fazer esse desenvolvimento. Só que hoje em dia, né, principalmente aqui no Brasil, eu vejo, tudo virou coaching. Então, o coaching, na verdade, ele virou um treinamento, tá? Então, eu treino as pessoas individualmente na nutrição, espiritualmente, fisicamente, lá nos exercícios, enfim, tem coaching enfim, para todas Para as todos os áreas, gostos. digamos assim. Para todos os gostos. Mas, na verdade, a metodologia de coaching, ela não é de treinamento. Porque no treinamento nós damos conteúdo, conhecimento, né? O coaching, ele trabalha o desenvolvimento da pessoa buscando muito pela conscientização dela. Então, é uma metodologia que trabalha com algumas ferramentas que vão gerar a conscientização na pessoa do que ela é, do que ela está fazendo, que faz com que aconteça determinada, situação na vida dela e o que que é que ela precisa mudar para chegar aonde ela quer. Então, essa é, em linhas muito, superficiais e rápidas, a ideia principal do coaching. Tá? E o conteúdo, quando é passado um conteúdo dentro de um processo de coaching, ele é passado muito mais como uma pincelada e aí pedido para que a pessoa busque esse conhecimento num treinamento específico, numa leitura, enfim, né? Mas muitas vezes ele é confundido atualmente com o treinamento em si. E o coaching não é treinamento. É um diálogo, uma conversa que nós temos com o nosso cliente, que faz com que ele alcance esse desenvolvimento que ele deseja. No coaching, tem sempre um objetivo à vista e a alcançar, né? Então, Existe esse é uma um. relação direta, Luca, entre coaching e psicologia, ou não tem nada a ver uma coisa com a outra? É um ramo, não é um ramo? Como é que é isso? Ele tem algo a ver? Tá, não. O coaching, ele não é estritamente relacionado à psicologia, não é da psicologia. Tanto é que profissionais de outras áreas podem fazer um curso de formação de coaching e se tornar um coach, tá? A gente tem coach pessoal de vida, né, com esse mesmo objetivo de se alcançar, né, enfim, algo desejado. E também coaching executivo, que é o meu caso, né? Eu também faço um coaching de vida, mas a minha experiência é muito maior na área de coaching executivo. Mas a psicologia, ela trabalha especificamente o aprofundamento das relações, da vida da pessoa e de como essa pessoa, do autoconhecimento, para que a pessoa possa, né, enfim, lidar com as questões emocionais e paternais, maternais, de uma forma que ela deseja. No coaching, nós tratamos, vou dar um exemplo, situações parecidas de relações, você acabou de me perguntar aqui, das dificuldades relacionais. Eu posso trabalhar isso no coaching? Posso. Numa relação difícil que um profissional está tendo com o gestor dele, ou com os colegas, isso pode ser tratado num coaching e também numa terapia.
Só que as abordagens são completamente diferentes, né? Na terapia, eu vou aprofundar muito mais as questões emocionais e relacionais e do autoconhecimento da pessoa. E no coaching, o autoconhecimento é importante, mas eu não vou me aprofundar nas questões emocionais dele. Eu vou dar instrumentos e ferramentas para que a pessoa conheça as reações emocionais que ela tem naquela situação, para que ela se possa se monitorar. Porque é interessante que muitas vezes as pessoas não se dão conta, Mima, de que eu tô com raiva, ou mas eu falei isso, né? As pessoas estão tanto no piloto automático que elas não se dão conta de como elas fazem e a reação que elas provocam no outro. Então, o coaching, ele ajuda muito nisso. É um autoconhecimento mais superficial, né? E que a gente incentiva a pessoa a se aprofundar nele. É um conhecimento das emoções também dessa forma, mas o foco do trabalho é sempre em você quer se comunicar melhor com o seu gestor, sua gestora. Então, como você se comunica? Como está sendo a sua forma de comunicação com ele? Como é essa pessoa? Como é que você pode se comunicar melhor com ela? Né? O que tem de seu nessa relação e o que tem dele, ou como é que você pode empaticamente comunicar-se com ele, com essa pessoa, para que a sua relação com ela melhore, né? Ou o que você precisa fazer? Por muitas vezes, assim, eu quero ter uma boa relação com meu gestor, com minha gestora, mas eu estou numa situação que eu estou ali em embate comigo mesmo. Né? Na verdade, eu não quero estar ali naquela empresa. Já aconteceu comigo. Eu não quero estar ali com aquela empresa e eu fico forçando uma barra até que eu vejo assim, bom, será que essa é a cultura de empresa que eu quero conviver? Né? Pessoas que trabalhavam numa empresa muito conservadora, com um modo de se relacionar mais convencional, e pessoas ultra inovadoras e à vontade, mais assim, né, no estilo mais moderno, mais jovial de ser, como a gente está falando aqui da geração Y, né, e Z, né, que está surgindo agora no mercado de trabalho também. Então, assim, são pessoas com um estilo diferente e que, no final das contas, assim, eu fico querendo uma mudança que não necessariamente ela vai acontecer, né? Porque eu não posso fazer com que o outro seja o que eu quero. Eu tenho que trabalhar uma forma de me relacionar com aquele outro de forma que seja eu fique bem e que o outro também fique bem, porque uma certeza eu tenho, ele não vai mudar ou ela não vai mudar se eu não quiser. Aliás, se ela não quiser, se ele não quiser, né? Porque eu quero simplesmente. Então, assim, o coaching ajuda muito nessa questão, né? Relacional e em outras questões de atingir objetivos de carreira e etc. Então, a grande diferença fechando a sua pergunta, entre a psicologia e o coaching, é que a psicologia ela tem um aprofundamento maior nas questões psíquicas, emocionais e neuroses, ou até mesmo nos sintomas psicóticos, etc., da pessoa, e o coaching ele está focado ali no objetivo que ela quer atingir em uma determinada situação. E o coaching ele tem um tempo para acontecer. Né? Em geral, são 12 a 16 sessões de coaching que a gente faz para desenvolver questões específicas. Né? E é importante salientar o seguinte: para ser um coaching, você não precisa ser psicólogo, mas é importante e fundamental você passar por um curso de formação que seja sólido. Né? Não é um curso de fim de semana ou de módulos rápidos, não. Né? Nós passamos um curso assim de 180 a 300 horas, com supervisão, com acompanhamento, com relatório de sessões, ou seja, há todo um desenvolvimento, um aprendizado a fazer para você ser realmente um coaching consistente, né? E que traga realmente, agregue valor ao seu cliente, né? Legal, Luca. Muito obrigado pela tua participação na nossa rádio. Eu gostaria de deixar franqueado para você o microfone para que você possa se despedir da nossa comunidade, dos nossos ouvintes. Ok. Bom, mais uma vez eu agradeço a vocês e a todos que estão aqui nos escutando e nos vendo, né? E é importante, eu gostaria de deixar uma mensagem relacionada a você,
que está passando por esse momento de pandemia, de crise. O primeiro ponto é se dê um tempo, se veja. Veja aonde que você está sentindo a dor. Todo mundo tem uma dor. Então, é muito importante que a gente acolha a nossa dor. Se a gente está, né, gritando muito, insatisfeito, etc., é porque temos uma dor interna. Então, é muito importante que a gente veja qual é a nossa dor e ter o cuidado de que essa dor não cause dor no outro, né? O que eu posso fazer para lidar com essa minha dor, né? E, obviamente, que eu posso conversar com uma outra pessoa sobre essa questão minha, sobre, enfim, o que está me incomodando. Mas, nesse momento, o cuidado consigo e com o outro é fundamental, pois estamos passando por esse período de pandemia no qual estamos todos juntos e, como eu falei, essa proximidade, ela exacerba muito mais os nossos relacionamentos. Então, cuide de si, do seu coração, da sua cabeça, do seu corpo e do outro. Legal, Luca. Obrigado. Até logo. Tchau, tchau. Obrigada, tchau, minha irmã. Oh.